Vamos, vambora? Vambora, pra não nos atrasar. Olha só, tô gostando de ver delinquente se esforçando pela minha amiga. Vigia, porque eu estou com os dois olhos bem abertos em cima de você, tá? Qual foi que a gente vai ficar nessa comigo? Tô aqui na maior humildade, sabe que eu tô tentando me esforçar, pô.